Na maioria das vezes, achamos que alguns assuntos matemáticos não são utilizados no nosso cotidiano. Existe um em especial que ninguém imagina o quanto ele ajuda a resolver complicações diárias. Maria, estou pensando em montar uma tenda para vender acarajé, abará e cocada, mas não sei por quanto vendê-los para que eu obtenha lucro. Tia, estou dando um assunto no colégio e eu tenho certeza que ele poderá resolver o seu problema. Que maravilha! Qual? Matrizes, tia, que é um sistema organizado segundo linhas e colunas. Elas são utilizadas para a revolução de sistemas lineares, representação de informações numéricas em tabela, computação gráfica e etc. Me explica, por favor. Vou te explicar por partes. Me diz quais são os ingredientes necessários para fazer os três itens. Feijão fradinho, cebola, azeite de dendê e coco. E qual a quantidade que a senhora usa? Para 20 unidades, eu uso, no acarajé, 4 pacotes de feijão fradinho, 6 de cebola e 5 litros de azeite de dendê. No abará, são 4 pacotes de feijão fradinho, 8 cebolas e 3 litros de azeite de dendê. E na cocada, 15 cocos. Me diz quanto custa cada um desses materiais. Feijão fradinho, R$ 5,50. Cebola, 60 centavos. Azeite de dendê, R$ 4. E coco, R$ 2. Pronto. Agora é só montar as matrizes e calcular. Para calcular a matriz, basta pegar a quantidade de ingredientes e multiplicar pelo valor dele. Lembrando que eu só posso multiplicar as matrizes se o número de colunas da primeira for igual ao número de linhas da segunda. Depois a senhora divide pela quantidade de unidades que obterá. Esses valores são um custo, mas para que a senhora obtenha o lucro, pode multiplicar por 2. Então, esses são os preços que a senhora poderia colocar. R$ 4,56 no acarajé, R$ 3,88 no abará e R$ 3,00 na cocada. Nossa, nunca imaginaria que as matrizes poderiam me ajudar com isso. Esse assunto é muito fácil e útil. Obrigada por me explicar. De nada, tia. Espero que monte logo. Estou louca para comer um acarajé.